Eu tenho algumas perguntas aqui. Peraí, rapidinho, que tá anotado aqui. Eduardo, você pode nos explicar como funcionam as variáveis e como podemos utilizá-las? Então, as variáveis são. As variáveis são basicamente informações que você coloca no seu robô e elas podem variar, por isso que o nome é variável, porque é uma informação que pode mudar a qualquer momento. Por exemplo, num seguidor de linha. No seguidor de linha a gente utiliza a variável. Por quê? Porque eu quero que ele siga a linha. Tem vezes que eu vou ter que virar para a direita, tem vezes que eu vou ter que virar para frente, tem vezes que eu vou ter que virar para a esquerda. E tem vezes que eu vou ter que virar para a direita com um pouco mais de força, vou ter que virar para a esquerda com um pouco mais de força, para a direita com um pouco menos de força, para a esquerda com um pouco menos de força. Então são valores muito, muito diferentes. Cada momento eu posso precisar virar para um lado e com uma intensidade diferente. Então a variável me ajuda nisso, porque eu vou colocar valores que vão ficar mudando ali o tempo todo. No caso de um seguidor de linha, a gente utiliza muito, por exemplo, a questão do erro do robô. Um controle PID, por exemplo, a gente utiliza variáveis de erro. A gente pega para descobrir onde, quão errado meu robô tá daquela linha. E aí depois de achar esse erro, a gente coloca no controle PID, que eu ensino alguns vídeos lá no meu canal do YouTube. E depois disso eu jogo na força dos meus motores, que vai fazer com que ele gire. Então tudo que vocês precisam variar, tudo que vocês querem ter flexibilidade, vale a pena utilizar a variável. Por exemplo, uma montagem que eu lancei há alguns dias atrás, umas montagens de robótica. Uma das montagens é uma cesta de basquete. Nela eu utilizo variável. Por quê? Uma cesta de basquete, eu jogo a bola e a ideia é que ela pontue, faça pontuação da bola se ela cair na cesta. Então, o que varia nessa cesta de basquete? A pontuação. A pontuação pode ser 1, 2, 3, 4, 5, 6, pode ser qualquer número. Como é que eu vou saber como é que esse resultado muda? Esse resultado muda sempre que eu acerto a cesta. Então, sempre que eu acerto a cesta, eu falo para essa variável mudar de valor. Então, se essa variável está com valor 1, eu vou agora somar mais um ponto. Então, agora fica com 2. Se eu acertar de novo, vai somar mais um ponto, 3, e por assim vai. Então, tudo que você precisa ter informações que se modifiquem diversas vezes, a gente utiliza variáveis.